E parece que Sara e Rodolfo tiveram um encontro após o BBB 21. O assunto do momento é Sara e Rodolfo. E parece que no dia que se encontraram no hotel, junto com Caio, Projota e Arthur, depois desse reencontro eles ficaram mais de uma vez. Quero saber de vocês se vocês shippam Rodolfo e Sara e se vocês torcem pelo namoro dos dois. Lembrando que na votação do G-Show do casal que você mais shippa, quem ganhou foi Juliette e Rodolfo. Então a votação do público, claro, prefere mais Juliette e Rodolfo juntos neste romance. Deixa sua opinião aqui abaixo. Se você gostou do vídeo, já vai deixando aquele super like aqui pro canal e se inscreva se você não é um inscrito, que a gente solta vídeo a toda hora e a todo momento. E logo logo tem mais vídeos aqui para vocês, então se inscreva e vai deixando um super like.